Teclado 75% custo-benefício, esse é o Tech 75HE, com uma construção que ocupa pouco espaço na mesa, mas não deixando de ter teclas importantes como as teclas F1, F2 e F3. Esse teclado acaba sendo uma boa escolha, com pezinhos, com ajuste de 2 níveis e com várias opções RGB. Ele vem com esse trequinho para tirar as teclas e os switches. Ele tem teclas de PBT, que é uma coisa boa, e switches Astro Aim da própria Aco. O som dele é muito gostosinho e não é tão alto. Ele tem um software próprio que você pode configurar o RGB, macro e o quanto você precisa pressionar para que ele responda, tendo até 0.005 milímetros. Ou seja, só de você encostar sem querer, ele já responde. Às vezes é só fofoca, às vezes eu só tô chapado. Às vezes alguma modelo esquece de onde eu vim e fala pra caralho. Ela acha que eu sou playboy, eu sou só um jovem milionário. Não precisa de explicação.